Beethoven começou a mergulhar e a compor os primeiros compassos da nona no ano de 1818, portanto, há 2 séculos atrás. É uma sinfonia, eu diria, uma das mais, talvez a mais profunda, a mais inteira de toda a produção beethoveniana. Ele mergulhou na sinfonia dentro dos parâmetros da forma de sonata, porém algo mais emanava da forma de sonata. Dramático que estava presente já desde o início. Aquelas explosões do primeiro movimento são inusitadas e provém de uma necessidade interior. Beethoven já estava praticamente surdo. Um grito de revolta e, ao mesmo tempo, de resignação que provém do terceiro movimento. É uma sinfonia emblemática em todos os níveis, né? Porque ela mostra o lado interior, o lado místico e o congraçamento universal, que eu creio que é o expoente de toda a sua linguagem, e todo o final da sinfonia é dirigido ao mundo, ao congraçamento universal, ao abraço universal de Schiller.
Thank you.
Thank you.
eterna. Meines Freundes, mein Freund, mein goldes Weib, mein Freund, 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 m
Yeah.